chega a encostar a roda. No final a gente vai fazer. Isso. Vai vir bem devagarinho, pé na embreagem, no freio. Devagarzinho. Isso, nesse ritmo. Quando escorregar a roda eu te aviso. O carro fica leve, né? Coisa estranha. Pode parar atrás lá do Isso. E no máximo você puder. Isso, constante. Isso, constante. Freio. Passou a placa, você... Que aí ele vai assentar a traseira. Aproveitar o buraco de tatu que você cavou? É. Ah, tá bom. Menos eu deixar deslizar. Muito legal. Aqui, se fosse um caso, se o quadro não está funcionando, o que a gente tem que fazer? Tirar material. Sim. Pegar a enxadinha, ó, uma pazinha. Enfiar uma tábua. Uma tábua. Você atolou mais do que a... Agora resolve o filecil. Agora, ó. Ué, ele atola mais na hora de frear. Você viu a freadona que eu dei? Aí ele enterra a roda. Aí ainda caiu aqui, olha. Pode parar. Olha o lado de cá, como é que ficou ali aqui. Então, o que fica do exercício, a areia, é não frear, deixar o carro parar sozinho, porque se a gente... Posso usar a desculpa que eu estou recuperando a dengue? Lógico. Não, você tá mesmo. Então, tá doido.